Se você tem incômodo no ouvido toda vez que faz lavagem nasal de alto volume, você precisa conhecer a lâmpada do gênio. Esse aqui é um recipiente chamado de Lota. Veio para te salvar, para você não ter mais dor no ouvido enquanto faz a lavagem nasal. Vem comigo que eu vou te explicar como faz essa lavagem, que é super prática. Olá pessoal, sou o Dr. Mohamed Saada, otorrinolaringologista, e hoje vou apresentar para vocês a Lota, que é esse recipiente super prático para fazer lavagem nasal. É de alto volume, ou seja, vai muito soro dentro do nariz e baixa pressão. E outra, ele é um pouco diferente das garrafinhas, porque a garrafa depende de você apertar. E se você aperta forte, vai com muita pressão. Se aperta devagar, vai com baixa pressão. Esse você não precisa fazer nada disso. É uma pressão controlada, porque depende somente da pressão atmosférica. Mas antes de começar, clique aqui, se inscreva no canal, ative o sininho, nosso canal está arrebentando, somos o maior canal de otorrino do mundo, o primeiro a atingir 1 milhão de inscritos. E aqui vocês vão encontrar várias dicas sobre lavagem nasal, ronco, apneia, desvio de septo, amígdala, adenoide, carne esponjosa, cirurgias, enfim, tudo sobre otorrinolaringologia. Agora, bora pro vídeo explicar como que essa lâmpada do gênio aqui vai fazer diferença na sua vida. Bom, pessoal, lavagem nasal é indiscutível que é a melhor forma de você eliminar todo o muco dentro do nariz, para quadros de rinite, sinusite, é indispensável. Mas muitas pessoas começam a fazer a lavagem nasal e acham incrível, melhora e tem uma sensação muito boa depois de fazer a lavagem. Mas existem pessoas que sentem incômodo no ouvido. E isso com as garrafinhas, na hora que aperta, isso depende muito de como a pessoa aperta. E dependendo como ela aperta, essa pressão pode ser muito grande. E essa pressão grande pode levar incômodo no ouvido. Eu vou mostrar aqui no cara rachada. Então, quando nós estamos fazendo a lavagem e colocamos aqui o recipiente e aperta, o soro vai encher toda essa cavidade do nariz e conforme a gente faz com muita força, vai entrar através da tuba auditiva soro e ir parar no ouvido. Com isso a pessoa tem muito incômodo, com isso a pessoa pode ter dor de ouvido, mas normalmente é passageiro. E principalmente se não seguir todas as orientações, que após a lavagem não pode assoar o nariz. Se você vai assoar o nariz, não tem método que vai prevenir isso. Então não pode assoar o nariz. O que pode ser feito é assoprar o nariz. Assoprar o nariz é quando a gente não assoa, a gente faz um fluxo contínuo e constante pelo nariz, colocando o ar para fora, que vai tirar o soro. Mas vamos falar da diferença entre essa garrafinha e entre a Lota, que está ajudando muitas pessoas. Essa garrafinha, o sistema para preparo é o mesmo. Então nós colocamos água filtrada, tá? 240 ml. Para criança existem as garrafinhas menores, que é de 120 ml. E a Lota, ela tem uma marcação de 120 ml e 240 ml. Não sei se vai conseguir ver, mas ele tem as duas medidas. Então serve para adulto e para criança. Então normalmente vai colocar aqui a quantidade que você precisa e vai colocar o sachê específico para cada medida. Então se for de 120 ml, é o sachê pequeno. Se for de 240, existe o sachê maior para dar concentração para virar um soro fisiológico, parecido com soro fisiológico. Então coloca aqui, fecha, vai chacoalhar tudo isso. Você tem que fechar esse buraquinho aqui e aqui, fecha bem vedado e chacoalhar para poder dissolver esse sal aqui dentro. Como que funciona? A garrafinha nós temos que apertar. Então nós colocamos aqui, o soro está preparado, nós vamos apertar. Então inclina a cabeça para frente, fica de lado, aperta, vai entrar soro de um lado e sair do outro. E depois vai fazer do outro lado a mesma maneira. E normalmente a gente vê um jato mais intenso saindo. Com a Lota é diferente. Então nós temos aqui, nós vamos colocar no nariz e com a Lota nós temos que girar mais a cabeça. Girando mais a cabeça, nós vamos também derramar um pouquinho aqui dentro. Então nós vamos colocar. E essa borrachinha tem que vedar totalmente o nariz, para não ficar escorrendo por aqui, tá? Então nós vamos virar a cabeça, inclinar para frente, virar e deixar.
Se nós apertarmos esse buraquinho aqui, isso aqui é o respiro. Se eu aperto, para de sair, ou vai sair muito pouco. Então, eu tenho que deixar ele aberto para entrar ar e o líquido sair para dentro do nariz. Então, nós vamos colocar assim, inclinar, derramar o quanto que a gente quer, depois voltar e fazer do outro lado a mesma coisa. A diferença que vocês vão encontrar é que com isso o fluxo é muito mais intenso, tá, pessoal? Eu gosto muito dessa garrafinha para quando a pessoa está numa crise de sinusite. Então, você faz a lavagem, ele arrasta aquele catarro mais intensamente. A lota é muito importante para quem está encatarrado também com sinusite, mas para o dia a dia eu acho que é um recipiente muito bacana, porque é fácil de utilização, não incomoda o ouvido, se usado da maneira correta. Então você corre menos, vai ter menos problema de sentir aquele incômodo no ouvido. A maioria das pessoas que fazem lavagem com a garrafinha não tem problema, seguindo todas as orientações. Mas tem pessoas, mesmo seguindo as orientações, fazendo tudo da maneira correta, sente incômodo. Inclusive, aqui no consultório, vem um paciente e falou: doutor, eu sigo todas as orientações, eu assisto todos os seus vídeos, eu faço lavagem com essa garrafinha e fica, me dá dor de ouvido. No meu filho tem dor de ouvido. Falei: então, na próxima consulta vai vir você, o seu filho, a garrafinha, traz tudo que eu vou fazer a lavagem nele. Porque eu falei: não é possível, a pessoa está falando que está fazendo devagar e está indo. Aí eu peguei, preparamos, falei: posso fazer a lavagem em você? Pode. Ele tinha 13 anos. Coloquei no nariz, inclinamos e tal, e comecei a colocar devagar, devagar, devagar. Falei: tá sentindo alguma coisa? Ele falou: não. Só que o soro estava fluindo, mas não estava saindo do outro lado. Aí ele falou: ah, ele achou que não ia sair. E de repente começou a sair do outro lado. Ele falou: nossa, doutor, o que eu faço, na verdade, eu aperto devagar, mas eu faço assim, ó. Só que se você pegar uma garrafinha dessa e fazer isso, você vai ver que o soro vai parar no teto, porque ainda assim é forte, então tem que ser bem devagar. A velocidade tem que ser assim, ó. Ó, ó, ó. Ó quanto tempo eu tô levando para juntar os dois dedos. Ó, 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 ó. Então leva uns 10 segundos, às vezes, fazendo a lavagem, para até um dedo encostar no outro, então tem que ser bem devagar. Para você treinar, você aperta e deixa subir mais ou menos essa altura de soro. Você vai ver que a pressão que você tem que fazer aqui é muito pequena, porque o pouquinho que você aperta sai muito. Já com a lota não tem problema. Então, mesmo com essa garrafinha, eu ainda acredito que quem tem incômodo no ouvido é porque não está fazendo direito. Já com a lota não tem esse problema, porque você vai depender do quê? Da pressão atmosférica, que vai drenar esse líquido para dentro do nariz. É uma pressão constante e leve. Se a pessoa estiver muito encatarrada, você vai perceber que o fluxo vai ser bem pequeno. Geralmente o fluxo é bem menor, para poder justamente não incomodar o ouvido. E se a pessoa não tiver encatarrada, também o fluxo é menor do que com a garrafinha, mas ajuda muito. O importante é fazer a lavagem nasal. E aqui, pessoal, eu já fiz várias lavagens mostrando como que é feito com a lota. Eu vou deixar um vídeo aqui para vocês. Vejam como que é feito, vejam como é prático, porque isso pode ajudar muito vocês no dia a dia. Com a lota, nós conseguimos derramar. A gravidade é igual para todo mundo, então por ação da gravidade, esse líquido vai entrar e vai sair do outro lado de uma forma muito suave, muito tranquila, sem causar nenhum incômodo. Então aqui é um recipiente de 240 ml ou de 120 ml. Se for criança, pode ser usado 120 ml, adulto 240 ml. Então nós vamos abrir aqui e vamos colocar água filtrada. Se você quiser aquecer, deixar morninha, é muito bom, porque fica a temperatura do corpo e fica mais agradável. Então vamos colocar aqui, ó, 240 ml. Enchendo aqui. Chegando em 240 ml. Vou reservar aqui. Vamos abrir o nosso pacotinho de sal, que é para 240 ml. Para criança, existem pacotinhos menores, que é infantil, que é para 120 ml. Ou se você quiser preparar um desse e aplicar no nariz da criança, também não tem problema. E aí, vamos fechar esse recipiente. Vamos fechar essa ponta, vamos fechar aqui e vamos misturar, tá? Para esse sal ser todo diluído aqui dentro. E vai ficar como se fosse o soro fisiológico. Ele vai ficar numa concentração de 0,9%. Então vamos aqui.
pegar uma bacia. E como que vai ser? Como que o soro vai fazer? Eu vou colocar aqui no nariz e vou inclinar. Na hora que eu inclinar, o soro vai cair e aí ele vai encher esse lado, vir para o outro lado e derramar. Só que vai ser bem suave a saída do soro. Então, muitas vezes você vai ver escorrendo aqui. Ele não vai fazer aquele jatão igual de quem faz com alto volume, que é a garrafinha. Então, vai ser um pouco diferente. Vai ser muito mais brando. Então, vocês vão perceber a diferença. Então, preste atenção. Colocou aqui. Vamos chegar mais perto. E outra coisa, tem um buraquinho aqui que você consegue controlar a vazão de ar. Se você aperta, sai menos. Se você solta, ele sai mais. Então, vamos colocar aqui, inclinar. Aqui, ó. Esperar a gravidade fazer todo o efeito. Se sair um carvãozinho, não ligam, hein, pessoal? E, ó, tô falando com vocês fazendo a lavagem. Muito, muito tranquilo. Perceberam como é bem mais lento? Eu fiz só de um lado para vocês perceberem. Só que vocês vão fazer metade de um lado e metade do outro. Depois que fizer a lavagem, não assou o nariz. Para enxugar, você pode assoprar o nariz. O que seria assoprar? É você abaixar aqui, ó, e fazer isso. Só assoprar o nariz. Se eu assoar o nariz com força, mesmo fazendo com a lota, eu vou sentir no ouvido, porque aí vou fazer uma pressão em direção aos ouvidos. Perceberam, pessoal, como é fácil fazer a lavagem nasal e ter uma saúde respiratória muito melhor? Por que é importante fazer a lavagem nasal? Primeiro, vivendo em grandes centros, tem muita poluição. Então você elimina toda aquela poluição, tudo que você respirou. Nosso nariz é um filtro e esse filtro precisa de manutenção. E a manutenção é a lavagem nasal. Preciso fazer várias vezes ao dia? Se você não tem sintoma nenhum, não. Eu gosto muito, no final do dia, quando a pessoa já está voltando para casa, fazer a lavagem, porque ela já respirou bastante, já inalou bastante pó, fuligem, então tem bastante coisa para ser eliminada, fazer essa lavagem nasal. Tem pessoas que gostam de fazer duas vezes por dia. Mas se você tiver encatarrado, se você tiver com secreção amarelada, esverdeada, grossa, aí é fazer 3 vezes por dia, 4 vezes por dia, e conforme vai diminuindo essa secreção, você vai diminuindo as lavagens até voltar a fazer uma vez ao dia. Precisa fazer os 240 ml? Se você não tiver sintoma nenhum, não precisa fazer os 240, às vezes 120 já é mais do que suficiente. Mas se você fizer, vai ter problema? Não vai. Fazendo uma lavagem no dia, não vai ter problema. Inclusive, vai te ajudar muito com a saúde respiratória. E aí, chegando no final do dia, você limpando o nariz até a hora de dormir, já drenou todo aquele soro, você está respirando melhor, você vai ter uma melhor noite de sono, vai descansar melhor, vai estar recuperado para o dia seguinte você seguir aí suas atividades com força total. Então, muito importante fazer a lavagem nasal. Quem tem rinite, sinusite, obrigatório fazer essa lavagem nasal. Não tem desculpa agora, pessoal. Tem a garrafinha, aprenda a fazer a técnica correta com a garrafinha. Se mesmo assim incomodar, usem a lota, que é a lâmpada do gênio. O gênio veio desenvolver essa garrafinha para ninguém sentir dor no ouvido. E aproveita já, pede 3 desejos aí, ó. Já pede para não ter mais rinite, sinusite, nunca mais ficar gripado. Quem sabe esse pedido é atendido. Certo, pessoal? Então, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Procurem fazer a lavagem todos os dias, que isso vai ajudar muito vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo lavando o nariz, hein?